Fala rapaziada, beleza? Começa mais um vídeo no canal, mais um videozinho curto, rápido e objetivo. Eu vou estar aqui mostrando aqui pra vocês um problema que dá não só no QQ, mas em outros carros também da marca. É um barulho que aparece na suspensão. Você olha, não tem folgas, tá? Você vê amortecedor, você vê que não está estourado. E você passa em ruas de paralelepípedo ou você cai em um buraco e você escuta um barulho muito forte, uma batida muito forte. E você escuta a batida e você sente ela no volante, tá? Esse barulho é um sintoma também de folga na caixa de direção, tanto folga na caixa quanto folga de axial, mas não é esse o problema em si, tá? Esse problema tá bem aqui, ó. É um videozinho bem rápido para poder mostrar. Ó, folga na pinça. Tá vendo? A folga na pinça. Isso aqui, ó, faz um barulho enorme. Por que acontece? Geralmente é mais fácil dar esse barulho quando você não usa a pastilha original, porque a pastilha original ela vem com uma capa aqui de metal para calçar, ela fica entre a pinça e a pastilha. Então, conforme a pastilha vai se desgastando, essa capinha ela não deixa criar essa folga na pinça, porque esse barulho aqui ele tem, certo? Só que quando você pisa no freio, ele para, né? Porque a pinça vai apertar, vai contrair para poder frear e vai parar de fazer esse barulhinho, beleza? E qual o paliativo que a gente vai fazer aqui? A gente vai abrir aqui a pinça e a gente vai fazer aqui um calçozinho aqui com borracha, entendeu? Entendeu? Então a gente vai fazer aqui um calçozinho aqui, a gente vai estar usando aqui uma borracha para calçar e fazer o papel que fazia aquela capinha de metal da pastilha original. Então pessoal, já está aqui já aberto aqui já a pinça, só que a gente vai também, além de botar aqui uma borracha aqui, a gente está fazendo também a lubrificação do pino. O que é o pino? Esse pino aqui que segura aqui a pinça na parte de cima e na parte inferior. Assim, ó, tá vendo? Você engraxa ele, porque a graxa também tira a folga, beleza? Vamos passar no buraco. Porra, então fez ó, antes fazia barulho. Não faz mais. Não faz. E o parafuso 14 que prende aqui a pinça entra nesse pino aqui. Esse pino aqui ele é maleável. Por que ele é maleável? Porque ele acompanha o trabalho da pinça, beleza? Levou graxa aqui, vai levar também aqui no pino de cima e depois vamos botar a capinha aqui. Show? Então pessoal, os pinos já engraxados e aqui ó, o bisuzinho, tá? Uma borrachinha bem aqui na parte de cima aqui da pinça e ó, cadê o barulho? Acabou, não tem mais, tá? Então é um pequeno detalhe faz com que o carro faça barulho que você não consegue achar, né? Fica aquela barulheira todinha, você troca bucha, troca amortecedor e você não sabe o que é, e é isso aqui. Aí você chega com o seu carro em um auto center desses aí e vão te condenar amortecedor, bucha, sem nenhuma necessidade. Então fica aí a dica, qualquer dúvida aí, só deixar aí nos comentários. Você que não é inscrito, dá aquela moral, se inscreve no canal, deixa o seu like, até o próximo vídeo.